Pra você que não sabe, esta daqui é a minha mega base no Aether do Minecraft. Eu estou construindo essa base há aproximadamente um mês, tendo um labirinto, um jardim do Avaritia, um mega museu, por sinal está repleto de itens como troféus de mobs, espadas e singularidades, e até um jardim mágico. E tudo isso é o que eu fiz na minha base até agora, mas hoje eu vou finalizar ela por completo, fazendo um mega coliseu, um mega jardim lindo e uma mega base tão grande que o Minecraft mal consegue renderizar. Tudo isso em apenas um vídeo para finalizar a minha base aqui em Minecraft Odisseia. Bom dia, gente! Tudo bom com vocês? Eu tô bom! Sejam bem-vindos a mais um dia de Minecraft Odisseia. E como vocês viram no título, hoje é um dia especial, pois depois de tantos dias aqui em Minecraft Odisseia, tantas farms rodando e tantas coisas sendo feitas, hoje é o dia que nós vamos terminar a nossa mega base. Quando eu digo mega base, e vocês vão entender, vai aparecer mais uma parte bem legal ainda hoje. E honestamente, eu tô extremamente animado com esse projeto. Pois pra quem se lembra bem, uma das primeiras coisas que eu falei aqui em Minecraft Odisseia é que a gente ia ter uma base gigante do Aether e muito bonita. Eu até pedi ideia pra vocês, lembram? Quem tava lá desde o começo, comenta aí. E quem não tava, link na descrição pra você ver todos os episódios, fazer uma maratona de Odisseia agora num momento tão importante. E por falar em momento importante, eu tenho algo muito legal a anunciar pra vocês, tanto que eu vou falar junto com o Mequetrefe. E vocês vão gostar. Primeiro, peixe pro Mequetrefe. Rom, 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 rom. É o gato ronronando, gente. Isso aí tá... Não, pera aí, pelo amor de Deus. Ó, ó, tô falando, ó. Não parece que tem um motor aqui dentro girando? Enfim, para quem é entendido do assunto vai saber o que eu tô falando, mas aviso, a partir de hoje, o Mês Lajota está de volta. E você pode estar se perguntando, o que é Mês Lajota? Eu te falo, 2 vídeos todos os dias aqui no canal do Lajota, meio-dia e às 18h06. Eu venho separando ideias de vídeo e gravando os vídeos há um tempo, porque eu queria fazer essa coisa especial para vocês que acompanham o canal, e eu quero criar algo agora entre nós. Para apoiar o Mês Lajota, eu quero ver todo mundo sempre com quando saem os vídeos, meio-dia e 18h06, abrindo o vídeo, comentando. Bom dia, gente, tudo bom com vocês? Comenta bom dia, o que vocês quiserem, mas comenta bom dia. Eu quero ver todo mundo usando alguma foto do Lajota. Então, vocês que estão aí, eu não tenho uma foto do Lajota, tira uma print agora, que é assim, peraí, deixa eu ficar bonito. Tira uma print agora, uma outra print agora e outra agora. Pronto, vocês têm várias fotos de perfil, além das outras que vocês já conhecem, e eu quero ver todo mundo usando sua foto do YouTube, uma foto da skin do Lajota e comentando. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus. Mano, imagina que da hora. Todo mundo, desde a pessoa que assiste Lajota na escola até aquela pessoa que já é CLT em sanidades, mano, todo mundo usando foto. Mano, eu acho da hora. Eu acho tendência. E eu já uso uma foto do Lajota, então eu fiz minha parte. Enfim, pra quem não sabe, no último episódio, bem aqui onde fica a nossa mineradora, aquele local extremamente longe, eu fiz uma farm 100% ilegal aqui no servidor. Pra quem não sabe, o pessoal da Irmandade, dentro de uma reunião que nesse caso eu não tava no dia que eu tava, não tava no computador, baniram do servidor todos os dummies, basicamente os bonecos que medem o dano de espadas. Porém, como vocês sabem, os dummies são usados para fazer uma farm bem legal de marrom, que é a energia mágica do nosso mod. E como ia ser banido, eu usei o mod para fazer uma farm totalmente legal no servidor, e nem é meme. E com isso, a gente acumulou vários desses blocos aqui cheios de marrom. Cada um deles cabe 100 mil. E com isso em mente, eu já notei que dá para fazer as duas últimas magias que eu quero fazer, também fazer a minha espada do meu próprio mod e a nossa base. E é por isso que hoje a gente vai fazer a nossa base. E honestamente, eu tô muito animado para isso. Pelo amor de Deus, e eu tô animado demais com isso. Não, Carlos. O nome dele é Carlos, gente. Por sinal, a gente vai ter que fazer a nossa base em partes. Eu tentei criar uma esquemática que pegava toda a parte da base que falta. Esquemática, pra você que não sabe, é aquele guia que mostra onde vai qualquer bloquinho que tem que ser colocado pro canhãozinho colocar pra gente. Enfim, eu tentei colocar uma esquemática de tudo que faltava da base. O servidor não aguentou. Eu pedi pra uma pessoa ficar ali no canto carregando as chunks pra mim enquanto carregava as outras aqui, e ainda não aguentou. Tanto que, se vocês verem o servidor, a gente tá conseguindo ver mais de longe agora, porque eu aumentei nas configurações pra ver se arrumava. E mesmo assim, não aguentou. Talvez a minha base seria um pouquinho grande. Perdi a mão? Talvez. Enfim, vamos fazer por partes. E a primeira parte é esse coliseu aqui que tá cortado ao meio. O coliseu, eu não vou remover essa montanha que tem embaixo, porque no caso dele não precisa. Mas tem outras construções que eu vou acabar removendo as montanhas, como por exemplo, esta montanha aqui. Ela eu vou remover porque, na real, é porque ela tá feia mesmo. Nem é porque precisa, não. Eu acho que não vai precisar. Mas ela é muito feia, eu quero remover. Se bem que eu acho que vai precisar sim. Enfim, nossa, olha como a base fica mais bonita agora que dá pra enxergar tudo. Realmente, valores
otimizou e muito a nossa construção. Enfim, a primeira parte é o Coliseu e vai ter várias outras partes. Eu já separei a lista de materiais para ele. Você grama do Aether, sino, alçapão, bloquinho de osso que nós tem também infinito, nuvem que nós também tem infinito. A real é que tudo que tem aqui a gente tem infinito. Então todos os itens que são fáceis nessa altura do campeonato. Honestamente, só existe um bloco daqui que a gente não tem infinito e eu vou ter que pegar ele. Porque o resto, se a gente não tem infinito, tem na loja do pessoal, que é arenito. E o arenito é um bloco que é tão prático de pegar que em vez de usar mineradora, eu vou pegar ele com o nosso dispositivo de mineração. Eu só preciso chegar... Mano, qual é a chance? Embaixo da minha base tem a base do Serra. Enfim, eu só preciso chegar até um deserto. E um dos grandes e que ninguém pegou nada ainda. E é por isso que eu vou utilizar aquela minha bússola que acha biomas. Deserto. Pior que ele vai acabar achando esse deserto aqui, mas esse eu não quero. Olha, se bem que nesse deserto tem uma pedra de teleporte chamada Maracredes, que tem uma vila. E subindo um pouco pra cá, tem uma parte legal de deserto. Eu vou fazer isso então. Eu vou pro Maracredes. Aqui, ó. Tamo em Maracredes. A gente voa nesta direção aqui. E é esse deserto que a gente vai pegar areia. Eu preciso de 4 mil arenitos. Basicamente 60 packs. Não é muito, não. É basicamente fica parado aqui assim, olha. Aí a gente vai pegando areia e, consequentemente, arenito. Só pro nosso inventário não lotar, eu vou colocar uma melhoria de coletor de itens na mochila que a gente guarda nossos totens da imortalidade. Porque aí tudo que a gente pegar vai vir pra mochila e cada buraquinho da mochila aqui, cada slot, cabe 16 mil itens. Então, com certeza, a gente vai pegar mais do que o suficiente e também não vai lotar o nosso inventário, o que ia atrapalhar bastante. Então, eu posso simplesmente ficar minerando aqui, ó, à vontade. Mano, olha quanta partícula que fica na tela, pelo amor de Deus, mano. Como vai? Ó, fala da mineração. O bom da gente já tá avançado nos mods é que, pra quem lembra, teve um episódio que a gente fez um reator pra gerar energia. E eu configurei ele pra carregar as coisas que estão na nossa mão. Então, por exemplo, o nosso dispositivo de mineração, ele sempre tá com bateria, porque eu tô vendo que tá gastando, mas se eu paro, ele recarrega. O mesmo vale pro tridente. Se eu deixo ele na minha mão, ele vai carregando. É que basicamente ele tá no último nível, então meio que é quase impossível fazer ele chegar no final. Mas mesmo assim é muito bom. E se vocês olhar, pelo amor de Deus, né? Pelo amor de Deus, né? Só esse tempinho que eu minerei, a gente já tem 3 mil. E a meta era 3 mil. Mano, já vamos ter pego. Nossa, que tão rápido assim? Não, assim, eu sabia que ia ser rápido, mas é que foi muito rápido. Vocês não têm ideia. Bom, temos aqui 5 mil arenito. Já foi? Usa areia. Ó, então, honestamente, terminamos já. A primeira construção já vai acontecer agora, porque o resto a gente tem tudo, de verdade mesmo. Então, é só colocar no baú GG. Uou! Finalmente, pegamos tudo. Vocês já viram os outros episódios que eu construí essa base. O problema não é conseguir os recursos. Todos eles são fáceis e alguns que eu não tenho, o pessoal tem infinitamente eles. O problema é pegar todo o recurso e colocar num baú. A maioria dos recursos eu peguei em quantidade a mais, porque as próximas construções vão utilizar, mas foi tudo isso que tá aqui no baú. E os itens que eu não peguei foi o Air Smog, Bigorna, barreira porque é meio impossível, né? Baú, para do Andy, Podzol e Pedregulho Infestado. Nem sei se é possível. As outras páginas foi tudo. A construção é grande. Quando eu cliquei pra começar a construir, não tava indo. Eu coloquei pra ele não mexer em blocos que já existem, porque senão ele vai começar a remover essa parte que já existe só pra recolocar ela. Ele começa pelos blocos mais baixos de todos. E como eu falei que a gente realmente não ia precisar mexer nessa montanha, esses são os blocos mais baixos. E acabou. Eu vou fazer um negócio aqui, que eu vou remover essa nuvem aqui, porque eu acho que ela vai atrapalhar. Mas é só essa daqui. Deixa eu guardar aqui essas nuvens aqui que nós vamos usar depois. E vamos deixar o canhão construir no Coliseu, porque como a gente vai fazer muitas e muitas coisas hoje. Enquanto vai sendo construída aquela parte da base, eu vou remover esta outra montanha que ficou aqui. Já tô montando aqui pra gente o nosso computador e a nossa construtora. Já achei mais ou menos a marcação da área que eu vou remover. O problema é você pousar nesse bloco. Eu tenho que pousar naquele bloquinho ali. Pera aí, eu acho que se eu pular sem usar a asa é mais fácil. Não quero falar sobre, não quero falar sobre, gente. Não aconteceu nada, não aconteceu nada. Tá, agora vai certinho. Foi, tá. Primeira posição marcada, segunda posição marcada, coloca aqui e liga. Aí ele vai limpar toda essa área. Eu vou remover essa montanha aqui de um jeito que vai parecer que é mais natural. Não vai parecer que ela foi simplesmente só deletada, cortada ao meio, sabe? Agora, quando for removida, vai ficar só essa pontinha aqui que parece mais natural e tudo o resto vai sumir. Bom, deixa ele removendo aqui. Vamos ver como que tá na nossa construção enquanto isso. Eu acho que talvez ela não esteja indo. Eu acho que ela só constrói quando eu tô aqui. Bom, nós temos uma garrafinha que acelera o tempo e nela eu tenho 7 horas. Deixa eu atualizá-la um pouquinho aqui. Pronto, agora tá acelerada e a construção está nascendo. Bem mais legal de ver, né? E a montanha sendo removida lá. Nossa, tá muito tarefas, muitas tarefas. Tô gostando, tô gostando. Até porque, né? Fazendo a maior base da série, né? Eu tenho que, com certeza, fazer muitas coisas ao mesmo tempo, senão não vai dar pra fazer isso em um vídeo. Ó, mas tá, ó, tá nascendo aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é uma ponte que vai interligar aqui com o Coliseu. Se eu acelerar mais essa vez, já vai estar pronta a ponte. Vamos ver. É que agora começa a usar muito mais bloco, né? Ah, não, tá pronta a ponte. Agora a gente já tem o acesso ao Coliseu. A gente vai vir aqui, ó, no centro da base, vai seguindo pra cá como quem não quer nada, ó, numa pontezinha, tá?
tal. O legal dessa base é que ela se interliga bastante. E ó, aqui já é a entrada do Coliseu. Vai ter os pilares, as decorações. E aqui é aquela área que o pessoal pode vir pra batalhar. Deixa eu remover essas coisas aqui, né? Foi. Enfim, tá nascendo. Legal, né? Ó, bem do lado de tudo. Nossa, que muito bom. Ó como vai. Ó, agora já tem uma entrada. E agora já dá pra ver mais ou menos a área que os mobs vão batalhar. Eita, Preola, você ficou preso na construção. Tadinha da Luciane. Ô, Sebastião, para. Tome. Mano, Sebastião fica me atacando. Sim, agora os mobs do Aether tem nome na minha cabeça, gente. Por sinal, deixa eu já espalhar umas mega tochas por aqui, bem escondidinho mesmo. Aqui, eu vou colocar uma lá do outro lado. Porque senão vai começar a nascer uns par de mob aqui, gente. Aqui, boa. E uma última aqui. Pronto. Pra quem não conhece aquela tocha, ela não ilumina. Ela só impede que nasça mobs numa área gigante. Então vai parar de nascer, por exemplo, esse mob aqui. Enfim, o Coliseu tá real nascendo já, né? Vamos dar uma olhadinha na nossa montanha. É, a montanha eu também preciso estar aqui pra ela funcionar. Tá, vamos ser inteligente, então. Vamos ficar em um local só. Tá. A mineradora tá um pouco lenta, porque tá faltando energia. Então vamos colocar energia de todos os lados dela e vamos acelerar. Aquele momento que eu fiquei longe e descarregou, teve uns par de blocos que não pegou. Prontinho, terminou. Agora o próximo passo é bem simples. A gente quebra tudo, guarda tudo aqui nos nossos itens do baú. E se por acaso a gente precisar dos itens que tava nessa montanha, a gente simplesmente pega daquele HD de itens. E ó, o Coliseu nascendo. Agora o bom é que a gente pode focar só no Coliseu aqui e nada mais vai atrapalhar ele. Olha, o bom é que agora tá na parte final. E a parte final é a parte mais rápida, porque usa menos blocos. E acabando ele, a gente já pode ir pras próximas partes da nossa base. Tô gostando desse projeto. Deixa eu subir aqui em cima pra ver. Se eu não tiver errado, o Delete e o House estão planejando uma batalha entre eles. E, bom, aqui tem um local pra eles batalharem. Enfim, vamos esperar esse aqui ficar pronto. E foi. O nosso Coliseu está pronto. Caraca, que da hora, né? Deixa eu entrar aí pra vocês verem como que é por dentro do Coliseu. Tá muito bonito. Vou lutar no Coliseu. Tem uma entrada aqui pra você assistir. Ali embaixo você sabe quem vai batalhar, né? Tá aí, ó. Vem aqui, ó. Lá, JPVP, assistindo a batalha. Comecem a luta. Ó, que da hora. Tem local pra plateia e um localzinho pra galera batalhar. Mas que legal. Tudo roxo, bonito. Pô, eu diria que é um Coliseu de respeito. Ó, de cima. Eu como a base tá ficando gigante agora. Tem piscina, área botânica, museu, labirinto, hall de entrada. Tem um jardim de plantação do Abaritia. Tem uma área pra mexer com o Draconic. Tem um Coliseu. E agora o que a gente faz é o seguinte. A gente pega essa fita de empacotamento, pega ela, quebra a caixa e quebra isso aqui tudo. O que acontece agora é que a gente vai carregar a próxima área da base. Bom, como vocês podem ver, eu tenho 40 mil coisas aqui, né? Mas eu acho que é a base esquerda, que é aquela parte daqui da base. Bom, como vocês lembram, eu já mostrei em outros vídeos, posicionar isso daqui trava muito. Então primeiro eu vou posicionar, e depois eu mostro, porque senão, aí ó, travou. Eu acho que eu tenho que trocar de computador. Ai, tô travando muito. Calma, pelo amor de Deus. Consegui. Vou mostrar um pouquinho, porque trava tudo, ainda mais gravando. Aí ó, tá certinho, tá posicionado. Ai, travou demais. Agora a gente vai colocar aqui, vai colocar a nossa lista de materiais aqui, vai colocar um pouco de pólvora. Coloca mais pólvora aqui, depois eu pego mais no baú. Pego o nosso baú, coloco aqui. Pego a lista de materiais de novo e atualizo. E com isso, a gente já consegue saber os materiais que a gente já tem aqui no baú certinho. Ó, que legal. Tem várias coisas já, na realidade. E tem coisa que falta pouquinho, tipo 6 concreto amarelo. Aí a gente vai pegar esses materiais que estão aqui. A maioria é pouquíssima. Isso aqui eu vou ignorar. Mas a maioria é pouquíssima quantidade, porque a gente já colocou vários itens em quantidade maior aqui nos baús. E eu acho que esse aqui vai ser um dos mais fáceis. Porque, ó, ignora. Então deixa eu deletar aqui. Ignora. E foi, o resto já tem tudo. E honestamente, eu acho que a única coisa que eu não tenho, pode parecer surreal, mas a única coisa que eu não tenho é bambu. O vidro eu vou ter que craftar, mas eu tenho tudo. Isso aqui não vai, deixa eu deletar. É isso. Considerem essa construção pronta. Eu já vou voltar com tudo, então. GG, total, né? Ah, no caso, pra quem ficar na dúvida sobre o pedregulho, vocês estão vendo que não tem aqui pedregulho, né? E nem aqui. Por algum motivo que eu não entendo, o Delete tem mais de 500 mil de pedregulho e também de quartzo, que são as duas coisas que dão mais trabalho pra mim. E como vocês sabem, desde o primeiro dia da construção minha base, ele falou que pedregulho e quartzo eu posso pegar à vontade. Aí o resto eu tenho, é facinho. Enfim, deixa eu coletar tudo aqui e vamos começar mais uma construção. Outra animal. Nossa, tá ficando muito legal. Ó, se passou um tempo bem legal e só falta dois blocos, que é o andesito, que eu tô fazendo o seguinte, ó. Eu tô enchendo o meu inventário e tô dropando todo o andesito que eu pego aqui no chão. Com um simples plano. Eu coloquei uma melhoria no baú, que sempre que eu dropo um item, ele pega. E como eu preciso de mais de 10 mil andesitos, eu fiz o seguinte, eu tinha 20 mil aqui, agora eu tô descendo até ter 10 mil. Então eu vou dropando infinitamente. Eu acho muito engraçado que pra vocês esse tipo de coisa é apenas um corte, pelo amor de Deus. Pra mim, não sei se vocês lembram, mas na hora que eu tava fazendo a construção, chegou um momento que a minha sacolinha temporal, ela parou de encher. E de lá pra cá, a
agora. Ela tava com 20 minutos, acho. Eu tenho 2 horas e 40. E subindo, e subindo. Tá, tem que pegar 4 mil desse daqui. O banco se passar da quantidade para as próximas partes da construção vai sobrando. Mas eu gosto bastante dessa sacolinha temporal, por causa que ela é uma maneira da gente conseguir, assim, saber quanto tempo passou. Por causa que às vezes eu acho que não dá para passar para vocês a sensação de quanto tempo passou aqui nas coisas. Mas passou um tempo. Enfim, deixa eu atualizar aqui, ver se foi tudo. São as coisas que a gente vai ignorar isso aqui. Ó, pedregulho não foi. Ah, tá fazendo ainda. Caraca, que demora. Bom, é que o pedregulho fez o seguinte. Como eu fui pegar os pedregulhos do Delete, eu fui na base dele e peguei esse pedregulho resistente, que para fazer ele são 9 pedregulhos. Aí eu peguei uma máquina incidente. Se eu pegar um pedregulho resistente, faço 9 pedregulhos normal. Aí ele pega e passa para cá. Só que tá lento. Eu acho que é porque eu não coloquei nenhuma melhoria nos tubos. Deixa eu ver se vai ficar melhor. Agora sim, ó. Nossa, olha a velocidade. Eu tava bobeando. Passou muito tempo e não fazia. Só que eu achava que a máquina era lenta, não? É o que tinha configurado errado. Olha essa velocidade aqui subindo. Olha os números. Ó, já até limpou o baú. Olha, caraca. Nossa, esse autocrafter é muito mais rápido do que eu imaginava. Que da hora. Pra quem não conhece, autocrafter é literalmente isso. Eu ensino um craft de um item e ele faz pra mim. Vou pegar esse aqui de volta. Organizar o baú porque eu gosto de fazer isso. Desligar este. Guardar aqui o que sobrou. Pegar um pouquinho de pólvora. Encher os funis. Agora tá tudo certo na configuração. E inicie a segunda construção. Que legal aqui quando ela vem pra cá. Caraca. Começa aí. Pô, deixa eu já gastar essas 2 horas que eu tenho aqui acelerando. Ó, tá nascendo. Essa construção aqui tá cheia de areia inútil que eu vou ter que arrumar depois. Mas tá de boa. Pelo menos tá aparecendo mais uma construção aqui que em breve vai contemplar ainda mais a nossa base. Caraca. Oi. Queria falar que aqui, pô, contemplar. Eu nem sei o que significa esse negócio, mas falei uma palavra bonita. Dozona, eu acho que eu sei sim. Acho que contemplar é tipo assim, pô, uma premiação ou não. Sei lá. Bom, deixa eu acelerar aqui de novo. E se precisar, eu tenho a minha garrafinha temporal também. E ela sim tem mais de 40 horas. Então ela tá tranquila. Mas ainda tá aqui rápido aqui. Não vou ser sincero que vocês estão indo bem de boinha. Só que a construção não é dessa altura, não. Ela vai subir mais, viu? Olha que legal, aparecendo as decorações, tudo. E vocês não viram a parte final da base. É uma casa. É uma casinha simples, sabe? Pro Mequetrefe, que o Mequetrefe tem que ter uma casa. Assim, eu gosto do meu museu, mas eu acho que o Mequetrefe merece uma casa maior do que um museu. Na real, melhor do que um museu. Ele não merece ficar cheio de item. Tanto que ele nem olha pra frente, ele não curte muito aqui. Toma peixinho. Enfim, deixa eu ir acelerando pra construção ir aparecendo. Por sinal, eu vou ter que dar uma arrumada nela, porque tá vendo essas partes que tem buraco aqui? Ó, a linha aqui, ó. Tá vendo essas partes que tem buraco? É por causa que deu errado elas. Mas toda essa parte que tem buraco e tem areia, eu vou ter que fazer uma camada de arenito aqui. O que, na real, é até que bem simples, por causa que vai ficar igual essa parte aqui, ó, que tem a água roxa do Aether. Porém, eu preciso esperar terminar de construir tudo só para não ter nenhum perigo. Mas eu vou espalhar tudo por aqui, ó. Deve ter uma área aqui que vai cair para cá e tudo mais, vai ficar bem legal. E ó, o mais legal também é que o nosso museu tem uma outra entrada aqui, né? E agora se conectou com essa parte da base que tá nascendo. Enfim, vamos esperar terminar de construir e daí vocês vão poder ver. Ah, aliás, deixa eu ser inteligente e aproveitar que tá tudo esburacado aqui e vamos começar a espalhar as megatochas também para não nascer mob. Ó, a gente vem voando aqui por todos esses corredores aqui internos da base. Já tá nascendo mob ali, ó. Pronto. Mas com isso, acho que não vai nascer mais nada. A pólvora tá ok, então vamos esperar terminar. Bom dia! Sim, bom dia. Estamos em outro dia. Eu larguei a construção sendo feita sozinha. E não é à toa que agora na nossa sacola temporal temos 15 horas e 47 minutos. Larguei o computador ligado durante toda a noite. Deixei construído porque ia demorar muito. Aí agora que eu acordei, eu vim aqui e arrumei também o lago, colocando arenito e os líquidos. No caso, esse daqui, ó, que é o veneno do Aether, que a gente acha que outras ilhas, como eu já mostrei em outros vídeos. Enfim, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou a ilha, que eu acho que é mais legal. Eu acho que é o que vocês querem saber, né? Ó, entrando aqui, ó, tem uma entradinha bonita, com o lago que a gente viu, parkour, bem legal, né? Passando por aqui, a gente vai ter uma subida, que a gente consegue se conectar ao nosso museu. Bem bonito. Subindo um pouco mais, a gente tem uma escada que vai até uma próxima área que nós vamos fazer agora. Tem uma estátua aqui, uma praça bem grande, é uma praça da estátua, basicamente, não tem muito mais do que isso aqui. Uma área meramente decorativa. E tem o outro laguinho que tem aqui de cima, que tem a cascata por debaixo. Além disso, tem mais uma estátua e uma subida que vai dar pra casa que a gente vai fazer pro Mequetrefe. Por sinal, pegar umas mega tochas e vamos colocar aqui dentro. Tá, colocamos algumas tochas aqui dentro e foi. Agora entra a parte final, onde a gente termina de fazer a nossa base. Ela vai se dividir em duas partes. A primeira que nós faz esse meio e a segunda que nós faz a base em si. Bom, deixa eu pegar o papel, que a gente precisa do arquivo chamado rampa de entrada. Vamos pegar ele e vamos posicionar. Ele é só pra esse meio aqui, basicamente. Ó, nós temos que arrastar ele tudo pra cá. Esse aqui, como ele é uma parte mais pequena, dá pra mostrar pra vocês fazendo. A gente arrasta tudo pra cá, desce toda a construção até ela ficar da altura aqui do chão. Aí tem que juntar ali, ó. Tá vendo as estátuas? Ó, tem que. Ó, vem ali na direita, tão vendo? Tem que fazer um jeito que a estátua fique exatamente no mesmo lugar. Aí, esse é o indicativo que tá posicionado no local certo. Por exemplo, olha a árvore, ó. Tá certinho, até a altura. Aí, quando nós terminamos de posicionar, a gente tira da mão, sobe tudo, coloca no canhão, espera carregar, atualiza a prancheta, pega e vamos ver o que falta. Mano, olha isso. 1, 2, 3, 4. 4 páginas completas.
atletas. E ó, bigode a gente sempre tá ignorando. Mano, só 500 andesitos. Aqui vai ser rápido. Um pouquinho de folha a gente tem no baú também, talvez. E é isso. O único bloco que eu não tenho é esse Enrolled Blackstone. Aqui, ó, achei. É do mod Shipped. Vou ter que fazer essa mesa aqui. Tá, eu já tenho a mesa. Eu pego ela, coloco aqui. Eu preciso exatamente de um pack 8. Eu só pego aqui, ó, seleciono tudo. Enrolled Blackstone. Cria, cria, cria. E tá pronto. Coloca aqui no baú. Atualiza a nossa planilha. Deixa eu ver se funcionou. Funcionou. Aí a gente vai ter três páginas de item pra pegar só. Essas daqui, ó. Tenho. Vou ter que craftar. Tenho. Vou ter que craftar. Tenho, mas eu talvez eu ignore. Vou ignorar esse daqui com certeza. E o resto a gente tem tudo também. Ó, pega o andesito aqui, ó. Andesito foi. Laje de andesito, ó. Pega o andesito aqui, ó. Faz mais do que eu vou precisar pra sobrar. Foi também. Fogueira. Fogueira. Toma um pé. A orquídea eu vou fazer por último, porque eu acho que eu tenho que plantar ela. Quartzo talhado. Faz assim, ó. Pega quartzo. Precisa de 7, né? Pega quartzo. Pega as lajes. Tome. Foi até mais do que precisava. Ó, o carvalho escuro tá acabando, mas eu acho que vai ser o suficiente. Quando a gente pega mais. Não? Então, enfim, como vocês viram, é realmente recursos e a gente já tem. Então, deixa eu terminar aqui e vamos construir mais uma parte da base. Tô muito animado. E pronto, começou a construção. Como essa construção é pequenininha, eu acho que acelerando ela, ela vai ser a mais rápida de ser feita. Ó, já começou. Já tá virando a rampa de entrada. E de verdade mesmo, eu acho que essa aqui vai ser bem rapidinha mesmo. Ó, já tá indo. Deixa eu ver quantos que já foi. Ó, tá quase na metade. Eu acho que eu nem vou precisar acelerar duas vezes pra terminar ela. Vai ser uma única... foi uma única acelerada e está pronto a rampa de entrada da nossa base. Temos foguinhos aqui, todo bonito, legal, né? E agora tem uma rampa. E nesta rampa, a gente começa a ver o arco de entrada da casa gigantesca do Mequetrefe. Nós vamos construir aqui. Viu porque nós tiramos as montanhas agora? Bom, demais. Mudou pouca coisa desse lado. Não, não mudou nada aqui desse lado. Mudou quase nada pra cá. Ó, eu vim aqui mais de cima só pra vocês verem como tudo se conectou melhor. Mas real não tem segredo. Agora, a gente vai colocar a última parte da nossa base pra ela finalmente estar concluída. Que o nome já diz. Casona. Porém, é um arquivo bem grande e pesado, então eu vou posicionar. Aí quando tiver tudo certinho, eu mostro. Prontinho, terminei de arrumar e a gente vai ter que mudar de local o nosso baú. Finalmente. Porque o canhãozinho não pode ficar muito longe da construção. Eu acho que aqui é um local bom. Pega um pouquinho mais de pólvora. Pólvora. Coloca aqui. Pronto. Coloca isso daqui aqui. Obviamente tem várias páginas completas. O problema dessa parte da base é que tem vários itens que a gente usa mínimas unidades. Tipo, um portão de acácia. Duas tábuas de acácia. Blá, blá, blá. São coisas que usam muito pouquinho, mas a gente vai ter que pegar. Cai no servidor. Bom, deixa eu pegar essas coisas, que o importante agora é ver essa base concluída. Pelo amor de Deus. Olha, eu vou dizer com toda certeza do mundo, vai demorar algumas séries até eu fazer outro projeto colossal. Porque esse daqui, eu acho que é o projeto mais colossal que eu já fiz. Uma vez eu fiz uma árvore, que era gigante, mas ela só usava o mesmo bloco, então era fácil. Essa daqui, pra vocês terem ideia, o Mint tá aqui. O Mint e a Dina estão me ajudando nos últimos 3 dias a coletar os recursos e organizar tudo. Por causa que, além desse baú que a gente já tinha, também teve este baú, só com coisinhas pequenas aleatórias que são muito chatas de pegar. Ó, tem até bloco de netherita aqui. Fora isso, graças ao Mint, a gente conseguiu muito quartzo. Eu não sabia, mas o Mint também tem uma farm de quartzo, não é só o delete. Mano, e por sinal, né, Mint? Tô falando aqui que, mano, tô te devendo uns quartzo, né? Que eu peguei pouca coisa, né? Graças a Deus. Ah, você pegou metade do meu estoque de quartzo, mas... seguinte, eu acho que de tudo que a gente já passou fazendo aqui, tá tudo separadinho, LG. Então, não vai faltar, Mente, uns blocos que a gente não tem, mas eu acho que vai ser diferente, vai ficar bonitão ainda. Tem uns bloquinhos que eu sempre deixo pra trás. O pessoal sabe que os blocos que a gente tem, tá em condição, mas eu não gosto. Tipo, tem bigorna, eu não deixo. Mas são poucas coisas. Eu acho que dá pra construir já. E, Mente, você tá vendo isso aqui, ó? Aqui onde vai ficar. É a casa do Mequetrefe. Pera, o Mequetrefe tá aqui? Você não sabia? Não. Ele tá lá no museu, mas eu deixo ele lá porque, entendeu? Mas vai ser a casa dele. Então é isso. Então é isso. Constrói a casa do Mequetrefe e eu vou ver o Mequetrefe de novo. Manda ver. Vai lá então, vai lá ver. Gente, pior que o Mente tá me ajudando aqui na casa? Tô falando com o vídeo, calma aí. Eu já construo, por favor. Deixa eu falar com o vídeo. Qual foi, LG? Eu tô ansioso. Eu quero ver isso construído, LG. Gente, não é como se fosse ser rápido, tá bom? Ó, eu coloquei pra. Até demora pra começar. Eu já mandei construir. Você vê, ó o nível, ó o nível. É sério, eu já mandei mesmo. Tem que esperar. Não cliquei em nada. Não boto fé. Ó, tá carregando, tá carregando. Começou. Ok, tá indo. Será que dá tempo de tomar um café? Cara, dá tempo de você dormir se tu quiser. Enfim, o Mint já viu toda a base, já viu o Coliseu, porque ele tava me dando muito nesse último tempo. A Dina também. Eu queria agradecer os dois do fundo do meu coração. E agora tá começando a nascer a nova parte da base. Nossa, quem vê assim parece que é rápido, né? Bom, como de costume, deixa eu já aproveitar e colocar as mega tochas aqui. E vamos acelerar ali de novo. Ui! Ah, o Mint acelerou. Que legal, hein? Ô, eu tô muito
orgulhoso dessa base. A gente passou tanto tempo falando dela desde o primeiro episódio da série. Hoje, mais de um mês e meio depois, tá terminando de fazer ela, tá acontecendo. E tem várias áreas úteis. Tem várias áreas decorativas, tem o Coliseu, que o pessoal pode usar. Tem a área que eu mexo com o Draconic, tem o museu que a gente colocou um montão de coisa, dá pra colocar ainda mais. Tem a casa do Mequetrefe que nós estamos fazendo agora. Tem uma área ali que eu vou fazer a espada do meu mod. Só coisa da hora. E ó, tá nascendo, tá nascendo. Enfim, é uma construção muito grande e eu acho que vocês merecem ver ela pronta. Vamos ver como a gente tá chegando. Ô, Mate! Oi! Acelera, energia, acelera! Vem cá, vem. Tá começando a fazer. Formar base. Agora tá começando a fazer sentido porque é tanto recurso, né? Mesmo sendo oca a construção, ela é muito grande, né, cara? É, basicamente um palácio, né, LG? É, as únicas coisas que não é oca aqui são as nuvens. As nuvens não são ocas. Ó, tá começando. Uhum. Acho o mais importante dessa construção é justamente ela tá combinando com toda a ilha, né? Então, esse aqui é meio que um Olimpo, essa base. E no caso, com ela pronta, eu finalmente vou ter terminado a minha base. E aqui vai ser... Pera aí, deixa eu acelerar mais. Calma aí, já falo com você. Aqui, gente, tem que acelerar, senão não vai. Olha, ó, tá começando a surgir ali, ó. Tá começando a surgir ali, ó. Ih, ah, tá ficando você, bacana. A única então, coisa mas que essa vai ser sua base definitiva. Mano, se aqui não for minha base definitiva, vai ser o quê? Eu vou pegar uma dimensão... Eu já peguei uma dimensão só pra mim. Zé, né? Se aqui não for minha base definitiva, não sei nem... Nossa, meu Deus do céu, mente. Então tá bom, então tá se justo. Aqui não for a minha base definitiva desse tamanho, Zé, a próxima vai ser o quê? Eu vou reconstruir o mundo normal do zero até a Farlands? Ah, é um bom plano, mas fora esse plano aí, sabe o que você podia fazer? Já que sua primeira casa foi a sua cara, por que você não coloca um LG gigante aqui no meio? Tô de boa. As ideias, mente. Eu achei que você tinha começado a gostar de estátua, LG. Não, eu não comecei, não. Mente, você tem que entender que eu sou hater de estátua da própria skin. Eu fiz a minha cara? Fiz, mas eu continuo sendo. Eu fui hipócrita, man. Eu errei. Então, aí vai ficar perfeito. Um LGGJ gigante aqui. Como é que não, é tão gigante, base mó, limpo, bonitinha, fofa, né? Eu vou colocar uma skin. Não. Ó, tá nascendo aqui, ó. Falta pouco. Só mais umas 10 vezes isso aí. Enfim, tudo está pronto. Do fundo do coração, foi tanto tempo só nesse vídeo aqui, nesse projeto, tantas pessoas que vocês nem viram no vídeo que me ajudou a fazer algumas coisas, passou tanto tempo, a base finalmente tá pronta que honestamente eu não sei nem como expressar isso, é só uma sensação de eu consegui, sabe? Voltamos a postar vídeo todo dia, a mega base saiu do papel, ela existiu, vai ser a casinha do Mequetrefe, agora eu vou poder fazer as magias que eu quero, as espadas que eu quero, vem Mequetrefe. Eu digo, eu tô muito feliz com o resultado, e é isso que tá tornando o Minecraft Odisseia muito especial pra mim. Bom, como vocês viram, tem vários caminhos pra gente poder chegar naquela parte da nossa base. Desde indo pelo Coliseu, indo aqui pela praça. Mas eu quero ir nessa nossa mega mansão pela entrada principal. Porque essa mega mansão é a casa do Mequetrefe. O resto da ilha é minha casa, no caso. Vem, Mequetrefe, você tá indo pra sua casa, filho. Vem, ó. Que da hora, os soldados pra proteger a entrada da casa do Mequetrefe. E, enfim, a grande entrada. Vem, Mequetrefe, vem pra sua casa, filho. Vem. Onde já se viu. Ó, vou te mandar real que se eu fosse muito rico, fosse multimilionário, eu compraria uma casa pra minha gata da vida real também, com vários arranhadores. Pra... Enfim, a casa é bem legal, ela é bem decorada. Vale lembrar que eu já falei algumas vezes, mas não fui eu que construí, isso é um mapa que eu comprei. E aqui é meio que um monstruário de alguns itens importantes do Minecraft. E olha que legal, tem vários itens diferentes. Obviamente, aqui no meio eu coloquei um trono pra ser o trono do Mequetrefe. Bom, deixa ele andar pela casa à vontade, que eu quero explorar também um pouquinho, mostrar pra vocês como que é isso aqui tudo. Ela aqui em cima tem um segundo andar também, que tem um lance de escada gigantesco pra gente passar. E quando a gente chega no último andar, onde nós temos três quadros. O da força, o da experiência e o da sabedoria. É engraçado, porque esses quadros representam coisas dessa série, como as nossas espadas, é a espada que eu vou fazer ainda. O livro mágico, como a sabedoria do marrom que a gente tá usando pra fazer magias. E a experiência, como os cantamentos que a gente tá fazendo e também tudo que a gente tá aprendendo enquanto faz essa série. Curtiu, né, Mequetrefe? Falei bonito? Enfim, Mequetrefe, fica aqui no seu trono, aproveite sua nova casa, pois agora eu posso dizer que a nossa mega base de Minecraft Odisseia finalmente está pronta. Espero que vocês tenham gostado. E agora vamos fazer a magia mais roubada do modpack. Fica na tela e vejo vocês no próximo vídeo. Yo!